Olá, meninas, Seja bem-vindo na The Money Lounge. A minha nome é Monique Mendes. E naquele vídeo ali, em saber mostrou, Monique Bobo tá pode dar um super thanks para aquele favorito YouTuber. Super thanks é dinheiro que Bobo tá paga. O youtuber favorito, como um tipo de agradecimento, uma maneira de falar muito obrigado para aquele conteúdo, aquele trabalho que bobo você está fazendo ali e que você está partilha gratuito no YouTube. No bem, no baú hoje, modo que tá pode mandar para o favorito youtuber um super thanks. Eu não não. Aquele rapaz ligou conta verdade. Canto que um homem que ele é um falou: não, não tem que daquele aquele brother um apoio. Cadura ali manda aquele canal de Horacili, 10 euros, botou ali de riba. Se alguém reagir e tem 12 likes, mas não pode ninguém mais dar apoio. Nhus hoje lista de comentário, mas infelizmente nenhum é que super tem. A Médica é alguém que está falando assim, se você hoje a mudança na sociedade covardiana, começa com muda do próprio comportamento. Então, por isso, quem naquele brothers Lee, me apoio. Naquele vídeo ele também mostrou, mori quem está da You Can Records, se si parte de apoio também. no vai lá nesse YouTube canal. no vai clicar na vídeos, no está hoje aquele último vídeo que ele partilha. Ali se lhe nos está bem prendido, que nos está por nos YouTuber favorito um super thanks. Ok, agora que o vai lá aquele perfil de aquele YouTuber que o bobo dar apoio, botar rasta, botar bateca lá de baixo. que rapaz ele até próprio e tem uh, produtos nesse canal que também tá de t-shirt, nos bainhos que ela é também uma forma de apoio se o compra um desse produto. Ok, minis, nós fica sabendo, mas tem duas maneiras de dar apoio. Tem uma inscrição que Bobo tá paga todo mês naquele canal ali é doze e que ele é botar pagar todo mês como um apoio. Normalmente, que os apoiantes está dado vários benefícios. Está por usar que os emojis de debaixo e que os emblemas, mas também que Youtuber tá pode fazer especial vídeos para ser apoiantes. Se bobo quer apoiar ele todo mês, esse que bobo tá fazendo da que ele também mostrar o que ele outro maneira. Você tá pode paga com o Visa Card ou Mastercard que é Outra maneira de dar um apoio e dar um obrigado? Tá o super thanks. Você tá clica lá sim lá. Super Thanks é um tipo de agradecimento que o tá manda para o YouTube. Se você quer ter mais informação, você clica ali e está tudo escrito e cozer. Que ele é uma coisa que está descontada todo mês. É só aquela um vez que o tá manda dinheiro. Ok, não clica OK. Se você quer dar 12 euros ou 5 euros, também tem 10. Se você clica mais, aumenta preço tem 15 20 euro 25 euro 50 euros se quiser butamanda 75 euro 100 euro 200 euro 400 euro e mais alto que pode manda é 500 euro como eu o ORC 10€, o You Can também, eu te dou 10€ para gostar daquele podcast que se faz junto. Listen-lhe -li, e então apoie a mensagem que mandava para o ORC, para você também merecer. Nós, no não investimos no companheiro, senão nunca te subimos. Continuação de um bom trabalho. Clica ali debaixo na comprar e enviar. É tá mandar para uma novo página, Libo tem que tá preencher o MasterCard ou VisaCard para fazer aquele pagamento, você preenche o código de segurança, você tem passo de MasterCard ou VisaCard. Ou se você bu quiser, você põe outro tipo de crédito ou débito carta. Você preenche tudo os dados li de baixo, o nome, número de carta, etc., OK, agora que boia vou preencher tudo bu clica na comprar. Ali li bu ben mas ma manda aquele youtuber um super thanks. O comentário está de baixo e buta hoje cante de dinheiro que bobo manda. Tudo argente hoje aquela. É sim, é tão fácil. É canala com complicado e é canala que tá bem descontar o dinheiro todo mês. Que ali é um vez 10 euros que tá mandando. Então, minis, não bem troca nosso comportamento, no começa a investir na no nosso povo, na nossa comunidade. Se não onde um argent tá fazendo um bom trabalho, no dê um suporte, no dê um apoio. Se nós nunca fazemos, quem que tá fazendo para nós? Ok, meninas, já não chegamos no fim de vídeo ali. muito obrigado por boa atenção. Se você gosta de vídeo lhe, comenta, partilha, subscreve e abre o sininho. E mais um coisa, só que eu me caixota do dinheiro. Até o próximo vídeo, tchau, tchau.